E esse painel também, eu acho que foi super bem escolhido, né? Chegou a hora de modernizar o seu condomínio. Né? E a cidade de São Paulo possui muitos prédios residenciais e comerciais, né? E muitos deles estão em áreas nobres, mas que não atendem mais às necessidades e às demandas dos usuários. É claro, a gente vivencia isso todo dia, né? A primeira questão, o retrofit realmente é uma solução de modernização, talvez a palavra modernização sintetize bem, e é claro que um retrofit, uma questão básica, ele tem que ter um objetivo. É diferente de uma reforma, de uma manutenção, né? Se a gente não tiver um objetivo num retrofit, a gente pode correr o risco daquilo que acontece numa reforma, que ela pode demorar mais e custar muito mais daquilo que a gente está imaginando, né? Retrofit, eu imagino que o conforto interno seja o número um, mas a valorização está muito mais atrelada com o visual do que com o próprio problema de instalações e assim por diante. Óbvio que o conjunto é que realmente vale. Definir o que vai ser feito, a gente sempre fala, é melhor ter um projeto macro, nem que eu possa executá-los em partes, para não ficar uma coxa de retalhos. Né? Mas o importante é começar. Se você não começar nesse assunto retrofit, dificilmente vai sair do papel, porque as ideias acontecem, mas tem que enfrentar, porque os problemas serão grandes, mas a valorização é tão grande que vale a pena enfrentar todos os desafios que a gente vai ter pela frente, né? Já o retrofit, aí realmente é uma atualização mais abrangente, maior, mais estruturada, com objetivo, e vai cada vez acontecer mais. O prédio ficar pronto, todo mundo sabe quando vai ter que ser pintado, quando vai ter que ser retrofitado.